vapor, mãe. Sim. Não vai se queimar, hein? Aí. Que tal? Tá bom, né? Não, põe aqui. Isso, deixa apoiando aí. Que eu vou evitar alguma coisa. Ó, aqui a costela nós já colocamos aqui, né, mãe? Sim. Agora vamos temperar o resto, né? Se Deus quiser. Pode pôr, mãe. Mãe vai pôr a costelinha aí, gente. Não vai se queimar, hein, velho? Por de Deus. Ajeita ela. Aí, que belezinha, ó. Aí, põe assim, pra ter mais apoio aqui, né? Isso aí. É. Pronto. Aqui fica o quê, mãe? Umas 3 horas, né, mãe? Mais ou menos. É. O fogo tá bom, né? Tá ótimo. Isso, cuidado. Vamos que tá quente. Assim. Não, de comprido, mas depois eu vou pôr a linguiça aí. Aí isso. Linguiça, né? Aí. Prontinho. Prontinho. Aí. Foi na primeira toco, né? Sim. Massa.